Em fevereiro, as exportações superaram o volume de importações em 3 bilhões de dólares, o que significa um superávit na balança comercial. O resultado do mês passado foi o melhor para o período desde 1989. Os destaques foram para produtos industrializados como carros e aviões. Em fevereiro, o saldo positivo na balança comercial foi de 3 bilhões de dólares. No mês passado, o país exportou US 13 bilhões e 300 milhões de dólares e importou US 10 bilhões e 300 milhões de dólares. É o melhor saldo para o mês de fevereiro desde que a série histórica começou a ser divulgada em 1989. As exportações em fevereiro tiveram um crescimento de 4,6% em relação ao mesmo período do ano passado. É o primeiro crescimento desde agosto de 2014. Os destaques foram os produtos industrializados, como automóveis, veículos de carga e tubos flexíveis de ferro e aço. Então é um resultado bem significativo. Esperamos que isso se mantenha para o ano e tenhamos um crescimento da exportação para 2016. O Mide que espera que tenha, que ocorra um superávit de 35 bilhões na balança esse ano, com o crescimento da exportação. Esperamos apenas um patamar de exportação acima do que foi realizado em 2015.